Dia Internacional da Mulher. Ato contra a reforma da Previdência reúne agricultoras nas ruas da capital. Maria da Penha Virtual. Projeto criminaliza a divulgação de imagens íntimas de mulheres na internet e redes sociais. Violência contra a mulher. Exposição mostra a dura realidade do feminicídio. O Canal Aberto está começando. Olá, boa tarde. Mulheres ligadas à Via Campesina e ao MST realizaram esta manhã em Porto Alegre uma caminhada para marcar o Dia Internacional da Mulher. O objetivo é a defesa dos direitos previdenciários e trabalhistas e contra as reformas do governo Michel Temer. Bom dia, juventude! Bom dia, mulherada! A Marcha das Mulheres começou cedo e rumou da Ponte do Guaíba em direção à Avenida Farrapos, em Porto Alegre. Desde as 6 horas da manhã, o trânsito ficou lento no trajeto da manifestação. Em alguns trechos, o corredor de ônibus foi liberado para o trânsito. Em outros, a via ficou completamente bloqueada. Os motoristas enfrentaram congestionamentos. Devagar, tá complicado. E há quanto tempo trancado? Ah, já faz umas meia hora já. Fazer o quê? Tem que esperar. Tem que trabalhar, não adianta. As trabalhadoras da Via Campesina e do MST organizaram o protesto contra a reforma da Previdência Social, rumando pela cidade em direção ao prédio do INSS na Travessa Cinco Paus, no centro. A dona Belonir deixou o Sol da Lida, no assentamento onde vive em Vacaria, no nordeste do estado, para enfrentar o calor do asfalto. Desde menina, ela trabalha no campo. Primeiro na propriedade de outros e hoje na terra dela e do marido. Aposentada, ela criou e formou 5 filhos e a sexta está quase lá. A maior parte da prole ainda vive no campo, depois da faculdade. É sofrido, é suado para produzir alimento na pequena agricultura. Não é fácil, não. Mas não é por mim, por a minha família, é por os outros que estão aí, né? Porque não adianta um estar bem se tem os outros que estão passando necessidade, né? Estão sofrendo, não posso se aposentar. Se aprovada, a proposta do governo federal acaba com a aposentadoria especial para trabalhadores rurais. Assim, a idade mínima para a aposentadoria passaria para 65 anos, com 25 anos de contribuição atrelada ao salário mínimo. Contra a reforma da Previdência, o governo federal e por pautas específicas do 8 de março, outros movimentos sociais, incluindo coletivos de mulheres e professoras, participaram da marcha. A reforma da Previdência, ela não é de uma categoria apenas, é da classe trabalhadora. Porque quem está sendo atingido por estas reformas, não somente da reforma trabalhista, mas o ajuste fiscal, o desmonte do Estado, das políticas sociais, dos programas, é a classe trabalhadora que acessa esses programas. O trajeto durou cerca de 3 horas. O MST calculou a participação de 3 mil mulheres. O levantamento da EPTC contabilizou 2 mil. Outros eventos seguem ao longo do dia na capital. Em Porto Alegre, região metropolitana, o dia de tempo aberto com algumas nuvens. O calor aumenta nesta quarta-feira. Na capital, faz mínima de 20 e máxima de 33 graus. A divulgação de imagens íntimas de mulheres nas redes sociais agora é crime. É uma tentativa de evitar a chamada pornografia de vingança, quando homens próximos divulgam imagens íntimas para constranger a mulher. O projeto foi aprovado na Câmara dos Deputados e agora vai para a votação no Senado. O responsável pelo vazamento das imagens pode receber uma pena de 3 meses a 3 anos de prisão, que pode ser aumentada caso a divulgação aconteça durante ou após o fim de um relacionamento ou ainda envolva menores de idade. O projeto inclui na Lei Maria da Penha a divulgação de imagens íntimas sem consentimento. Muitas mulheres concordam que esta é uma forma de violência. Está expondo ela a... possivelmente sofrer violência de outras pessoas.
por aquilo ter sido divulgado daquela maneira. A gente vê constantemente na mídia, né, que acontece com várias pessoas e isso pode levar as mulheres à depressão, até situações mais extremas como suicídio. Em Minas Gerais, uma mulher conseguiu medida protetiva da justiça porque o companheiro ameaçava divulgar fotos e vídeos na internet. Mas outras não tiveram a mesma sorte. Algumas pagaram com a vida depois que tiveram a intimidade revelada nas redes sociais. A gaúcha Giana, de 16 anos, e a paraibana Júlia Rebeca, de 17, tiveram medo das reações e se suicidaram em 2013, depois que suas fotos e vídeos foram repassados por ex-namorados em grupos no WhatsApp. Para este desembargador, o projeto preenche uma lacuna na lei que permitia que muitos homens espalhassem as imagens e não fossem punidos. Antes, isso poderia ser chamado um bullying, né? Mas agora já assume contornos muito sérios, né? Que violam a dignidade das mulheres, viola a dignidade da mulher envolvida, né? Expõe ela de uma forma muito grave perante o seu ambiente, o meio social em que vive. Mas ninguém precisa chegar ao extremo do suicídio. No site safernet.org.br é possível conversar online com um psicólogo, obter informações e apoio. No ano passado, mais de 300 pessoas usaram o serviço, que é gratuito e sigiloso. Além disso, a polícia também pode ajudar. Ainda que não se consiga estancar essa difusão das imagens, mais importante do que isso, ou tão importante quanto, é a responsabilização das pessoas que estão fazendo isso. Porque enquanto eles não forem responsabilizados, e responsabilizados criminalmente, não só civilmente, não forem presas, não forem atrás das grades, elas vão continuar fazendo isso com a ciência de que a impunidade vai pairar e eles não vão ser responsabilizados. Mais de 500 mulheres sofrem agressões a cada hora no Brasil. Estes e outros números assustadores foram divulgados hoje pelo Instituto Datafolha. Em 2016, 4 milhões e 400 mil brasileiras foram agredidas fisicamente, 9% do total das maiores de 16 anos. Se somarmos ataques verbais e psicológicos, o índice sobe para 22%. Entretanto, do total de mulheres agredidas, somente 21% registraram o fato em delegacias especializadas ou não. A pesquisa do Datafolha foi encomendada pelo Fórum Brasileiro de Segurança. Agora ou na hora de nossa morte. Este é o tema de uma exposição que conta a dura realidade de uma doença social que somente em 2015 vitimou quase 100 mulheres aqui no estado, o feminicídio. A mostra, que apresenta instalações baseadas em histórias reais, fica aberta até o final deste mês no Palácio da Justiça, localizado na Praça da Matriz, no centro da capital. A peça de roupa, que simboliza a intimidade, também tem a cor do luto. Na exposição, os sutiãs pendurados ajudam a contar a história das vítimas. No painel rosa, a vida que levavam ao lado dos assassinos. Do outro lado, em preto, a forma como morreram. Salete e Gilmar viviam em Três Passos e tinham dois filhos pequenos. Gilmar achava que a Salete o traía e por isso a matou com 14 facadas no peito, nas costas e no pescoço. Rosane viveu por 10 anos sendo agredida pelo ex-companheiro. Quando o relacionamento acabou, ele jogou fogo sobre ela, que teve 70% do corpo queimado. Quem quiser e tiver coragem, também pode ouvir os relatos de quem sobreviveu. Ele me trancou dentro do quarto, guardou a chave no bolso, pegou uma faca na cozinha, me golpeou. Uma, duas, três, 11 vezes. Segundo o Tribunal de Justiça, 71% das vítimas ainda não tinham medidas protetivas de urgência decretadas. Por isso, quem visita a exposição pode deixar uma mensagem de incentivo para as que ainda estão em silêncio. Tem que ter coragem e se amar. Né, para ter força para sair de uma situação dessa. Coragem para denunciar. Com certeza, também. Mas mesmo com as medidas protetivas, os crimes seguem acontecendo. Um dos cartazes conta a história da Pâmela, que mesmo sob a proteção da justiça, foi morta por Fernando.
para fazer valer a lei, ações como a Patrulha Maria da Penha e até um aplicativo que pode ser acionado quando o agressor se aproxima, foram implantados no estado. Realizamos também palestras, né? Isso é o objetivo de que a mulher ela possa conhecer então, a legislação e procurar a delegacia. Essas palestras servem mais para aquelas mulheres que até então não procuraram, desconhecem, né, o trabalho da Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, que desconhecem o trabalho da Brigada Militar. Veja daqui a pouco. Ser mulher. Histórias e escolhas no contexto contemporâneo. E em instantes, Orquestra Sinfônica de Porto Alegre inaugura nova sala de ensaios. O sol predomina em todo o estado nesta quarta-feira. A instabilidade se concentra no norte, onde faz sol com muitas nuvens e há chance de pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Caxias do Sul, máxima de 30 graus. No oeste, predomínio de sol com pouca variação de nuvens. Em Uruguaiana, máxima de 35 graus. Na região central, tempo parcialmente nublado. Em Santa Maria, máxima de 32 graus. E no sul, o dia é de sol entre nuvens. Em Bagé, máxima de 31 graus. Na manhã desta quarta-feira, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil e Brigada Militar fizeram uma operação conjunta de fiscalização na BR-290, em Gravataí. A ação foi realizada exclusivamente por mulheres policiais, como forma de valorizar a integração entre as instituições e o papel da mulher na segurança pública. E neste 8 de março, o espaço Livros sobre Trilhos, na estação Mercado da Transurb, recebe a exposição Algumas Mulheres do Mundo. São quase 200 cartuns e quadrinhos produzidos pela jornalista e ilustradora gaúcha Fabiane Langona, a Chiquinha. O material foi veiculado inicialmente na internet. Chiquinha já trabalhou para a Folha de São Paulo e o Le Monde Diplomatique Brasil, entre outros periódicos. As obras, com humor, desconstituem os clichês do chamado universo feminino. A mostra pode ser apreciada até 28 de abril pelos usuários dos trens urbanos. As mulheres já obtiveram muitas conquistas e há quem lute pelo direito de ser mulher. Como também aquelas que decidem reduzir a carga de trabalho, optando por ficar em casa para priorizar a maternidade. Sabe aquela história de que mulher tem que ser independente, estudar, trabalhar? Vanessa fez tudo isso. Jornalista, ela tinha uma carreira consolidada quando decidiu dar uma pausa. Pedimos desculpas, tivemos problemas com o equipamento. E uma sala de ensaios só para ela. Foi inaugurada nesta terça no Centro Administrativo Fernando Ferrari, a nova estrutura da OSPA. O ensaio que parecia solitário, na verdade, era um dos mais comemorados das últimas décadas. Em 67 anos de existência, é a primeira vez que a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre tem um espaço próprio com toda a organização necessária. Além dos ensaios da orquestra, a nova sala também será utilizada pela OSPA Jovem, o Coro Sinfônico da Orquestra e grupos de música de câmara. O investimento foi de R$1.200.000, provenientes da Procuradoria de Fundações do Ministério Público Estadual. Na abertura, a orquestra tocou os hinos do Rio Grande do Sul e do Brasil. E a matéria que nós chamamos agora há pouco, você pode acompanhar no segunda edição, a partir das 15 para 7 da noite. O Ana Alberto fica por aqui, você fica agora com o plano de jogo. Uma boa tarde. Dizem que a mulher é o sexo frágil, mas que mentira absurda. Eu que faço parte da rotina de uma delas, sei que a força está com elas. Vejam como é forte a que eu conheço.